Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Essa linda casa maravilhosa, uma casa térrea de 260 metros de área privativa, 450 metros de terreno, tá, gente? O terreno termina ali, eu tô aqui nos fundos da casa, que é uma área verde maravilhosa. A casa tem 4 dormitórios, 2 suítes, mobiliada, decorada, condomínio na faixa de R$1.000, tá bom, gente? E a casa está à venda por R$3.580.000. E eu vou te mostrar detalhe por detalhe dela. Eu comecei o vídeo aqui para te mostrar, tá, gente? Olha os fundos da casa, essa área verde maravilhosa que você tem aqui. Isso aqui é um laguinho, tá, gente? Você pode estar pescando aqui. Tem uma ponte que atravessa ali. Uma pista de caminhada em toda a volta aqui, ó. Faz toda a volta lá no condomínio. E são mais de 3 mil metros de caminhada sem precisar se preocupar com carros, tá bom, gente? Vamos conhecer então essa linda casa que ficou pronta, mobiliada, decorada. Olha só, gente, o terreno vai até aqui, ó. Olha que maravilhoso. Essa é a casa que eu falo com meus amigos e clientes, ó. Constrói a piscina no limite e joga as cadeiras para fora. Olha que bacana, gente, ó. Então você pode colocar as cadeiras aqui fora. Tudo isso aqui ficou com uma área verde exclusiva desta casa, meu caro. Porque olha só, o vizinho ali tem aquele pedacinho só. Você, proprietário dessa casa aqui, que você vai comprar, tô sabendo, semana que vem, ó, você vai ter toda essa área verde aqui sua, e o vizinho de lá não tem quase nada de espaço para passar para cá. Então essa casa, esse terreno é privilegiado por essa questão, além do lago, os fundos para área verde. Olha só, gente, ó, madeira aqui tratada, pintada, deck de madeira. Aqui a gente tem um deck molhado de concreto, piscina com espera para aquecimento, tá, gente? Ela tem cores RGB e hidromassagem. Linda, né? Não, bacana, gente, é que essas pastilhas de agora, mais modernas, são dessa corzinha, então ela deixa a água bem verdinha. Olha que bacana isso aqui, gente. Maravilhoso, né? Linda, né? A pontezinha lá. Você pode até colocar aqui um tratador de passarinho, que nem tem numa casa que eu filmei, que é fundo com uma área verde também, assim. Não sei se você lembra. Se você lembra, comenta aqui, tá bom? Olha só. Então aqui é a varanda dos fundos da casa. Comecei aqui pela parte, então, da nossa área verde aqui nos fundos da casa. Olha que varanda gostosa aqui, gente. Concreto aparente, pé direito alto, tá, gente? E aqui, meu caro, deixa eu te mostrar. Aqui a gente tem uma churrasqueira, cara, é para caber um boi inteiro. Olha o tamanho ali, gente. Tem mais de 3 metros tranquilamente. Mas o que chama a atenção aqui, gente, é esse balcão aqui, gente, ó. Isso daqui, meus caros, é concreto, concreto puro. E ele tem uma textura lisa, se você passar a mão, quer ver? Passa a mão, ó. É verdade, é liso. Tô passando a mão pra ti, ó. Gente, essas pedrinhas aqui é só detalhe, ó. É lixado, pintado, passado um esmalte aqui. Maravilhoso essa ilha aqui. Olha, espera elétrica, hidráulica, água quente e fria, tudo aqui já. Aqui é a nossa churrasqueira revestida com São Gabriel preto escovado. Olha que lindo isso aqui, gente. Olha o tamanho da churrasqueira. Maravilhoso, né? Aqui é a parte mais fundo pra você botar fogo à vontade. Então aqui, meu caro, é a parte gourmet da casa, churrasqueira, quiosque, tá na piscina ali, desfrutando um belo churrasco com a família. O pessoal jogando aqui futebol, vôlei, né? Dá até pra tentar jogar um vôlei ali, um futebol, porque tem um detalhe que a bola pode cair no lago, né? Mas esse lago também não é muito fundo, você pode aproveitar, pegar o stand-up, o caiaque e fazer uma diversão daquelas no lago aqui, tá bom? Inclusive esse lago, ele emenda no lago aqui maior, que sai lá no meio do condomínio, que você pode até sair lá no clube também, se você quiser. É longe, mas também dá. Olha só, vamos lá. Aqui o living da casa, tá, gente? A sala de estar dela, ó. Tem aqui uns sofazinhos brancos, poltronas brancas, deu um contraste aqui maravilhoso. Então aqui 2, 4 pessoas, 5, 6. Olha que legal essa mesinha de centro aqui, gente, ó. Bacana, né? Parece de revista isso aqui, muito lindo, hein? Aqui a gente tem, então, uma televisão de 74 polegadas, painel aqui de MDF, espelho em cima. Olha que legal a arquitetura aqui dela, gente, ó. Tem uma claraboia em toda a parte de cima aqui da área social da casa, que te dá mais luminosidade, mais claridade, dá uma sensação de ambiente aberto, né? Olha que maravilhoso, estilo contemporâneo, concreto aparente. As luminárias direto no concreto. Aqui a gente tem o ripado. Ripado e concreto aparente hoje, meu caro, é a sensação da vez. Aí combina com os espelhos.
umas cores brancas. Aqui é a nossa mesa de sinuca, que não pode faltar na casa do gaúcho. Casa do gaúcho de alto padrão, gaúcho de alto padrão, tá? Não pode faltar churrasqueira e mesa de bilhar. E essa aqui é diferenciada, porque os tacos, gente, ó, ficam aqui dentro, ó. Zero bala, nunca foi usado. A primeira tacada pode ser a sua, viu? Senhor proprietário ou senhora proprietária futura dessa linda residência num condomínio de luxo. Eu acabei não mostrando. Olha que bonita aquela pedra de revestimento ali, gente. Aquilo é uma pedra miracema, tá? Linda essa pedra. Ela tem também uns detalhes na fachada, conforme você viu o vídeo no começo aí, tá? Aqui então, gente, ó. Antes de eu te mostrar a sala de jantar, essa daqui é um corredor que acessa a porta principal ali, duas suítes para cá, dois dormitórios para cá, com banheiro social e o lavabo aqui à esquerda, eu já vou te mostrar. Essa porta aqui é uma porta gigantesca, ela fecha esse ambiente aqui, ó, dando a sensação de privacidade para os dormitórios. E essa área aqui se torna então um espaço de lazer maravilhoso, integra a cozinha, sala de jantar, integra aqui a mesa de bilhar, a sala, a varanda, quiosque, churrasqueira e piscina, vira um salão de festa daqueles maravilhoso, sem estar incomodando então quem está descansando ou dormindo. Aqui a gente tem esculpido não, né? Projetado diretamente dentro do móvel uma cristaleira. Deixa eu mostrar para vocês. Deixa eu abrir uma aqui. Olha só, uma cristaleira aqui, gente, ó. Dentro do móvel, entre os ripados, tá? Olha que lindo, ó. Aquele detalhe ali é espera para um ar-condicionado split, tá bom, gente? Então aqui, na frente da cristaleira, a gente tem a mesa de jantar para 2, 4, 8, 10 pessoas aqui. A gente tem. E aqui do lado, gente, ó, a gente tem então a cozinha. O Gui passou correndo ali, não sei se ele foi pego. O Gui tava aqui, gente, ó. Olha só, então aqui a gente tem a cozinha, tá? Aqui também o balcão de São Gabriel. Na verdade, esse aqui não é o São Gabriel, tá, gente? Esse aqui é o Via Láctea Escovado, escovado também, né? Aqui a gente tem um fogão cooktop, forno e micro. Não vou dizer que é uma torre quente, né? Porque é uma torre deitada, então vamos dizer assim, né? Forno e micro aqui do lado. Aqui a gente tem a cozinha, gente, a pia, ó. Olha só que maravilhosa. Uma torneira daquelas de monocomando, né? É torneira daquelas estilo cantor casual. Ó, você tira aqui e sai cantando. Eu já cantei, quem não viu tá perdendo, tá? No Instagram, vai lá, Diego A4 Imóveis. Começo do vídeo aparece meu Instagram, vai lá que você vai ver, tá? Inclusive lá tem vídeos exclusivos, tá bom, gente? Ah, e um detalhe, tem conteúdo exclusivo para membros do canal. Gente, R$ 2,99 por mês, você recebe os vídeos antes, recebe vídeos sem edição, recebe muito conteúdo exclusivo, tá bom? Se você quiser ser membro do canal. Olha só, gente, aqui em cima tem mais um ripado, um detalhe da fachada. Não tem armário, não te preocupa, tá? Que nem eu consigo alcançar lá, né? Então não tem. Tem armários aqui, gente, ó. Aqui é um tamanho acessível, ó. Ó, então aqui tem armários. Aqui e ali, aqui embaixo também. Aqui é um espaço, acho que pra colocar a lava-louça, né? Tem, ó, tem espera. Eu não vi, mas deve ter espera ali a parte hidráulica. Então aqui as gavetas da casa, gente, ó. E como essa casa aqui, gente, é maravilhosa, ela parece um sobrado, mas é uma casa térrea, tudo nela é exagerado. Então a gente tem aquela mega churrasqueira ali e temos mais outra churrasqueira aqui. Olha que não é de se apaixonar por isso aqui, meu caro. Olha que lindo. Dá pra fazer um churrasco tipo assim, aqui de gado. Aqui dá pra fazer um churrasco só de suíno e um outro churrasco só de peixe. Ao mesmo tempo, já pensou? Olha que festa maravilhosa dá pra dar nessa casa. Churrasqueira elétrica, aqui a gente tem então uma esteira, né? Ela não, essa aqui ela não se mexe, tá, gente? Mas dá pra tirar ela manual e trocar os lugares fixos aqui. Gente, essa aqui é a parte então social da casa. Aqui a gente tem os aéreos, gente, olha que lindo, ó. Falta colocar uns vasinhos de flor caindo aqui, né? E você dá o seu toque, né? Um aéreo aqui de metalon com MDF. Aqui, gente, ó, é a nossa área de serviço. Quer dizer, nossa não, né? Sua área de serviço, vem cá. Olha só, show. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ó. Aqui também o São Gabriel escovado. Um São Gabriel não, Via Láctea escovado. Aqui o Junker da água quente, armários aqui. Aqui tem uma caixa aqui, gente, ó, que é da Coifa, tá? Ela vai ser instalada aqui, tá pronta já. Tá aqui e ela vai ser instalada. Essa aqui é a área de serviço, ela tem acesso para a rua também.
tá bom, gente? Então a gente viu a área de lazer e a área social da casa. E, cara, já é 10 minutos de vídeo. Meu Deus do céu. Quer que vê até o final? Quem gosta de vídeo grande, comenta aqui. Senão eu faço vídeo menor, tá bom? Aqui é o lavabo da casa, gente, ó. Lavabo aqui da casa. Tem uns LED aqui no vidro, bem bacana. Aqui à minha esquerda, então, gente, tem dois dormitórios. Eu quero te mostrar. Ó, tem uma porta aqui, ó. Deixa mais privativo ainda, ó. Olha que interessante, ó. Um dormitório, outro dormitório e um banheiro social. Gente, tudo isso, quatro quartos praticamente, em 260 metros. Que planta mais maravilhosa essa planta aqui. Uma cama de casal. Aqui nós temos a cabeceira da cama em MDF com LED. Aqui tem mais uns zipados. Guarda-roupa, duas portas. Gente, eu não vou abrir os guarda-roupas, tá? Porque a casa ainda não tá pronta. Então, com certeza deve ter alguma coisa ali, eu não sei, vai que salte alguma coisa. Tô brincando, tá, gente? Mas vamos lá. Olha só, esse aqui é um dormitório de casal. Aqui, então, gente, ó, é o segundo dormitório, tá? Não tem suíte esse aqui. Também, tá? Uma cama de casal. Ali também, cabeceira de MDF, os ripados. Aqui, guarda-roupa, duas portas. Também, gente, ó, espelhado. Esses guarda-roupa moderno, espelhado, eles têm só uma coisa ruim, eles deixam as pessoas mais gordinhas, parece, né? Olha só, vê se não dá pra ver. Olha aí. Eu não sou tudo isso, tá, gente? Se você me conhecer, você vai ver que eu sou um pouquinho mais que você tá vendo aqui. Ai, ai, vamos lá, tô brincando. De televisão aqui também, o outro também tem. E agora eu quero te mostrar que aqui, gente, ó, aqui tem um banheiro social que serve pra esses dois dormitórios, ó. Olha só, banheiro social, já com o box inteiro, tá, gente? Não tem nada no meio, só vidro. Esses boxes mais novos, modernos, são lindos. Chuveiro a gás ali. E agora sim eu quero te mostrar as duas suítes da casa. Vem cá, vamos lá. Essa daqui é a primeira suíte, então. Bem-vindo, então, a suíte que pode ser a sua, cunhado ou cunhada, ou cunha, né? Ou cunha. Compra essa casa junto com o seu cunha, seu cunhado, né? Olha só, aqui é o banheiro, tá, gente? Aqui a gente tem, então, a cama de casal. Olha que linda essa cabeceira. Essa aqui nós vamos ter que botar a mão nela, né, gente? Vamos lá ver. Olha que legal isso aqui, estofada, gente, ó. Olha que lindo. Ó, dois, quatro, dois travesseiros, duas almofadas. Cara, é pra não errar o marido. Aqui duas poltronas, televisão. Então, aqui tem duas portas do guarda-roupa. Uma ali atrás da porta e mais outra lá, gente, ó. Bacana, né, essa suíte, né? Essa aqui ainda não é a principal e eu vou te mostrar. Aqui é o corredor da casa. Nós temos esses quadros, até inclusive foram colocados hoje, esses três quadrinhos maravilhosos. Aqui é a porta principal da casa, tá, gente? E aqui, então, bem-vindo, então, e bem-vinda à sua suíte principal, meu querido amigo, minha querida telespectadora amiga. Cama de casal enorme, cabeceira agora, então, estão usando bastante esse estilo aqui, gente, ó. Vamos dizer assim, um guarda-reio para dormir. Né? Como é que é o nome disso aqui, gente? Ó, um detalhe que vai até embaixo. Aqui um ripado, tá bom, gente? Ó, lá tem uma janela com abertura automatizada também, tá, gente? Olha que legal esse lustre, ó. Aqui então ripado, televisão. Ali um MDF que imita então um marrom imperador. Aqui a gente tem um cantinho maravilhoso. Dá pra ser uma penteadeira ou um home office do casal aqui, né? Olha que legal isso aqui. Olha os detalhes aqui, gente. Aqui a gente tem um espelho, ó. E aqui eu tô vendo que tem um LED aqui. Só que eu, sabe que eu apertei tudo que é botão e não achei. Mas tem um LED aqui no meio desses espelhos. E aqui, à minha direita, gente, ó. A gente tem um close aqui, gente. Olha que legal, ó. São três portas. Vamos ver se você entende. Três portas. E aqui tem um espelho grandão, ó. Por isso que tá refletindo assim. Talvez você não entenda. Tá meio que infinito, né? Deixa eu abrir uma aqui. Ó, agora vai ficar melhor de entender. Vamos lá? Agora sim, ó. Olha só. Isso aqui é o reflexo do que tem aqui. E isso aqui é igual o desse aqui. Óbvio, né? Reflexo. Um close maravilhoso com fita de LED, gente. Olha só. Bacana, né? E aqui o banheiro, então, dessa linda suíte. Um banheiro do casal, duas cubas. Um box grande, tá, gente? Ó. Se quiser, até para colocar uma banheira aqui tranquilamente, bem grandona. E, gente, a casa tá disponível à venda e você pode estar agendando comigo, com algum de nossos corretores, para você vir conhecer essa linda e maravilhosa casa aqui. Olha só que bacana, gente, descobrir.
Descobri aqui, ó. Ó, deixa eu te mostrar. Você pode estar agendando para vir ver com a gente essa casa aqui, tá, gente? Uma casa térrea. Para mim, uma das casas térreas mais lindas aqui do condomínio Enseada. Ela não tem, talvez, aquela vista que nem as grandes casas têm pro lago, mas ela tem uma área verde. Para mim, a área verde é melhor que vista pro lago. Gente, posso fazer muita coisa ali. Então tá, gente, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Te agradeço de coração. Até o próximo vídeo. Deus te abençoe, te dando saúde, paz, prosperidade. E um abraço, gente. Até mais. Boa semana. Tchau.